Mano, esse gordo tá me incomodando muito. Ele tá com o olho aberto, parece que ele vai me devorar. Olha, dá pra me escolher se eu quero ser uma bruxa feia, mais feia, que, menos feia. Que pode ser uma gostosinha? É, tem um de cabelo rosa aqui, tipo Belle Delphine. Quê? Ih, rapaz, vem no menu. Nossa, eu vou voltar pro menu agora. Como é que eu mudo? Como é que eu mudo, gente? Você tem que apertar com 4, 3, botão de direito. Ah, tá. Ok, tô muito bem escondido. Eu sou o mestre dos esconde-esconde, rapaz. Nossa, mano, ninguém vai me... Para quieto, demônio. Pronto, tá feito. Oh! Ok! Isso foi rápido. Isso foi rápido. Muito sujo, muito sujo. Isso foi rápido. Vamos ver agora. Que porra é essa, mano? O Gasparzinho tá aqui? É, pois é, você pode me ver porque eu sou uma ah, bruxa morta. Ah, você é o fantasma. Aham. Uhum. Ah, o quê? É como é? Sai daqui, ô Mike Wazowski. Mike Wazowski, pensei que você ia me chamar de Gasparzinho, mas tudo bem. É que você é um fantasma, mas tem um olho só. Ih, ó o Big Changas. É, você acabou de denunciar que ele tá na área. Ah! Pega eu aqui. Opa! Eu sou um banco. Eu sou um banco. Embora, Vou. Ah, não. Eu também. Puta que pariu. O banquinho voando, velho. Eu não bicho sei não, mas burro. Eu acho que por ele eu me transformar com por o ele banco, eu me prendi, no banco, é. Ele se prendeu. Eu me prendi, burro pra cacete, mas ok. O Ricardo não seria louco de se esconder num banco duas vezes seguida, né? Sim, eu não seria será? No banco do CC. Vai, Ricardo, dá um pulinho aí. Mas o que acontece se eu não encontrar ninguém? Ih, você perde, né? A gente volta não. Lá pra... Não, pra mas eu continuo mesmo. Como caçador? Não, a gente reveza, eu vou de caçador na próxima. É estranho, ela apontou pro céu, mas não tem ninguém no céu. No céu, cu? É, que dá, bro. Achei aqui, ó. Nossa, não, senhora. Eu vou fugir, eu faço a UE, eu sou uma escada. Não, não, não. Vai, Olha, cheguei. Mano, Harrison, você passou por cima de mim. Você mano, você foi em mim duas vezes, velho. Não, sério, Harrison, tu picou em mim e ele não me viu. Você passou por cima de mim, Harrison. Você corre, fica com a teta balançando, sabia? Sim, eu tenho Jingle Physics. Ok, 22 segundos. Olha o Harrison fantasma aqui. Que é, o cara não vem. Pronto, é ele. Caralho, que susto! Você tá aqui perto, hein? Não, tô não. Eu ouvi você pulando daqui. Não, não ouviu não. Pressão sua. Meu Deus do céu! Está valendo! Estava escrevendo! Tudo bem, eu vou procurar o cara como se eu fosse um caçador espírito. Você tá aqui perto, tá? Tá aqui perto. Achei. É você aqui, sacana. Aqui, ó. Não, não é ele, não. Ele é aquela palha ali na frente. Susto, mano. O cara sabe se esconder, mano. O cara sabe se passou esconder. Passou por mim de novo. Ih, rapaz. Você é o quê? Você é isso aqui? Opa. Oh! Oh, esse é um belo spot. Oh, a gente devia fazer o seguinte, pra não ficar muito monótono, a gente devia fazer uma regra que a cada 30 segundos a gente trocasse de spot. Não, pode ser uma boa também, mas eu sei que tem um botão que dá som, a bruxa faz som, ela dá risada, mas não lembro qual botão que é esse. Não, não é um F1, é um F1, né? Ou F1 não? É pra pedir ajuda. Esse aqui eu crio o item. Ih, merda, não era isso que eu queria. Eu vi. É um 1, se pá, hein? É um ou dois. Eu vi. Te achei, não! Rapaz! Te achei. Não, por que eu virei um bagulho tão grande? Eu passo aqui. Oi! Não! Perdeu de novo! Eu vi você se transformando, cara, lá de longe. Só porque eu me transformei, o primeiro esconderijo. Mano, você passou por mim duas vezes, velho.
Eu era uma abóbora. Eu era uma abóbora e você atirou na abóbora que tava do meu lado e eu fiquei com o cu na mão. Eu ouvi você dando uma risadinha do leve. Nossa, eu fui horrível, mano. Não me escondi porra nenhuma. O que o Giovanni tá fazendo ali? Você não viu nada. Nossa, eu tô teleportando. Essa é a timeline. Essa é a timeline onde ele. Puta merda, esqueci dessa porra de novo! E olha você ali, Ricardo. Eu vi você voando ali. Não, tô voando não. Tô quietinho aqui. Eu ouvi isso, hein? Como ele tá pra. Não, sério, Harrison, você não viu? Nossa, como que eu não vi? Não, mesmo, porque eu tava de olho na minha galinha que tava tendo um derrame ali no chão. Você perdeu a atenção da galinha aí, ó. Perdeu. Não, porque a galinha. Quando você solta a galinha. Olha, eu vi, hein? Seu merda. Seu merda. Seu merda. Muito merda esse merda ali. Olha a galinha. Ah, sabia. Tá por aqui. Aqui. Aonde que essa. Ah, deve ser a lanterninha. Não é a lanterninha. Tá, ele tá aqui. Mano, esse gol canto é muito bom, pronto. Muito bom. Ou ele pode. Olha, galinha, seja útil. Por que você tá apontando pro céu? Não tem nada no céu. É, porque a bruxa já morreu. Puta merda, é muito James voltou. O cara é muito sujo, muito sujo. Eu falei que pinho, hein? Eu não me mexi. Dita galinha. Vou dar uma dica, sabe o que rima com apito? Não sei. A tábua que voa pro infinito! Ah, era tábua. Ah, esse cara é bom, cara é bom, cara é bom. 10 segundos. Ainda dá tempo, né? Aí ele virou um. Puta merda, que susto, véi. Caralho, bem! Ihuuu! Caraca, os caras é muito. Mano, os caras é mestre. Mano, eu tava. Nossa, mandando muito out ainda. Você andando. Você sambou no meu lado, velho. Cucu na mão, cara. Puta merda. Ai, Giovanni, você não pode matar. Eita! Ah! Achei! Cadê? É, socorro, meu Deus do céu! Corda. Pega a cadeira! Pega a cadeira! Cadeira ladrão! Cadeira ladrão! Puta merda! Voou! Cadê? Ah, ali! Ali! Pega! Tem uma cadeira no teto, velho! Eu te levei pro Giovanni, cuida dele! Ah não! Você se transformou! Eu só ouvi o barulho da rola aí! Nossa, velho! Ah, mano, me perdi. Perdeu ainda. Ah, véi. 40 segundos. Epa! Cadê? Você sumiu, velho. Ali. Não é ali, não. 30 segundos. Não acredito que o Ricardo perdeu uma facinho dessa. Tá aqui, tá por perto. Aí. Cadê, mano? Você some! Passei do lado deles, hein, mano! Ah, mano, eu tô muito cego, velho! E eu tô aqui, ó! Aqui, você me espera! Vem aqui! Meu Deus do céu! Me chama de Chaves! Me chama do barriga! Caramba, mano. O cara mandou muito! Fiquei atrás de você! Nossa, ô, na moral! É confuso de ver, cara! Quando começa a trocar muito. É, eu achava que era fácil, mas não é não. Não, pera, eu tenho. Caralho, olha aí, girl! Eu acho que não vale a pena. Nossa, a bruxa é eu girl? Eu acho que não vale a pena vender. Trocar a habilidade de voar, não, né? Muito forte. É, a de voar é top, mano. Puta merda, o que eu vou ser, mano? Mano, eu tô spamando o 1 e o 2 aqui. Incansavelmente. Ah! Tá. Eu sou um saco de batata, sai fora. Saco de batata rolando, uma abóbora. Ninguém me viu. Puta merda. Bom, pelo menos um eu peguei, né? Olha, fiquei corcunda igual. Eu acho que. Talvez eu não tenha tido a melhor das ideias. Isso seria nice de virar, hein? Na próxima acho que eu vou.
A minha galinha foi de... Oi, o Edson tá vendo aí, ó. Que gato tá vendo, quer dizer, né? Não, esqueci. O cara deve ter visto de camarada. Aí, eu perdi essa. Falou. Rolando. É, vai rolando aí, vai. Sorte que eu tô com o cooldown cheio, mano. Aí, ó. Filha da puta, por que você trouxe ele pra cá? Não. Puta, por que eu me destransformei? Ah, velho, eu me... Puta que pariu, velho, que cuzão! Tô bem longe já, tô nem... Ah, não. Mas... Nossa, eu morri... Nossa... Caramba, eu consegui escapar dessa. É, usando o cara como decoy. É, né? Porque, tipo assim... Você tem mesmo, vai comigo, Wes. Tem vezes que a gente realmente é uma tábua na vida dos amigos, né? Na real, quando eu fiz isso daí, ele não encontrou você, né? Porque ele não tava atento. Mas tudo bem. Tem... Ah, eu consegui que ele veio agora como fantasma. Nossa, fantasma é esquisito. Ô, Harrison, toma cuidado, viu? Oi, aham. Se for tentar caçar o Giovanni, talvez você fique um pouco iluminado. Interessante. Ou talvez você fique reto também, não sei. Reto. Algo reto iluminado. O cu de sua mãe. Opa. Não tem graça não. Eu só morri por culpa sua, meu amigo. Bonito quadro. Deixa eu ver meu quarto aqui. Minha cama tem que ser gigante pra cabelo. Puta que pariu, essa cama não é minha, nem fudendo. Tem uma panela embaixo da minha cama, tá? Ela é minha, sim. Só o gordo leva a panela pra cama.